E aí pessoal, tudo bem? Estacionamento aqui do Parque Beto Carreiro, é o palco do momento. Vou procurar aqui o novo carrão da Negotur. Estava falando com o Nego agora há pouco por telefone. Ele não está aqui, quem está aqui é o meu bom Matheus. E vamos ver, vamos conhecer aqui o novo carrão da Negotur. Da frota deles. Campione Invictus, Campione DD. Pena que tá aqui confinado, né, pessoal? Mas já dá para ter vocês terem uma ideia do novo carrão aqui do meu amigo Nego, da Negotur. Estamos aqui na popa do carrão para mostrar para vocês o carrão que a Negotur trouxe seus clientes aqui no Parque Beto Carreiro. Comandante João lá fazendo umas imagens. Depois nós vamos trocar umas figurinhas e eu posto aqui no nosso conteúdo para vocês verem. Valeu, pessoal. Meu bom Nego, um grande abraço fraterno para você, para toda a família Negotur. Estamos aguardando a próxima. Joia? Tudo de bom. Felicidades.